apresentar o Rodrigo, gente. Ele é um brother nosso da Paraíba, que já vem há muito tempo tentando construir uma cena lá no Nordeste. E vai ser muito bacana que hoje ele vai falar um pouco dessa experiência, né? Vocês viram que o Lipe falou um pouco de o que está iniciando lá em Manaus, o que está acontecendo. Enquanto que lá onde o Rodrigo está, lá em Campina Grande, na verdade já é uma realidade. Então, para quem não sabe, ele é da Caipora Digital, seu game designer, né, do Chilo, que é um jogo de plataforma baseado na cultura local, bastante premiado. Inclusive, a Kelly Santiago jogou e adorou pra caramba, né, achou bem único. E para quem não viu SB Games, né, o pessoal da Paraíba mandou muito com o joguinho mobile que eles fizeram lá em 2 dias, foi muito bem. E agora vai ser massa vocês ouvirem um pouco dessa história de como é que fomenta uma comunidade de desenvolvimento de jogos em uma região que antes não tinha nada. Aí com vocês, Rodrigo. Oi. Boa noite. Galera, é o seguinte, foi muito legal falar aí do Felipe, porque aqui no Sul, quando a gente veio pra cá, e também, sei lá, São Paulo, Brasília, a gente vê que tem cenas de desenvolvimento de jogos bem mais... com muito mais gente trabalhando, muito mais empresas, muito mais jogos. E lá na Paraíba, aconteceu de uma forma diferente. E eu vou mostrar alguns jogos que a gente fez e contar um pouco dessa história que está acontecendo por lá. Bem, eu sou formado em design de produto. E durante um tempão trabalhei com design de software e tal. E até que enchi o saco e queria fazer alguma coisa mais divertida. Então, lá no Nordeste, eu acho que a cena mais forte é Recife, porque, enfim, tem várias empresas. O foco mais do pessoal lá é a Advergame, né? Tem a Jinx, que eu acho que é uma das empresas mais antigas do Brasil, acho que já tem 11 ou 12 anos. E então, nesse momento que eu fiquei tipo chateado com o que eu estava fazendo, sabe, eu quero voltar a estudar, e eu fui fazer um mestrado lá em Recife, na área de games, né? Um mestrado em design lá, focado em games. E foi quando eu comecei a atuar em algumas empresas lá de Recife. E foi quando eu comecei a criar esse background e tal. E aí foi bem legal, porque eu entrei no mestrado e as coisas aconteceram muito rápidas, assim. É até meio engraçado. Tipo assim, eu entrei no mestrado num dia, aí no outro dia telefonaram pra mim, porque tinha aberto um curso de desenvolvimento de jogos e queria um professor. Eu digo, pô, não sei nada, assim, como assim? Peraí, deixa eu aprender alguma coisa e tal. Mas era isso que estava acontecendo. Criou lá em Campina Grande, ela é uma cidade de 400 mil habitantes, não é a capital da Paraíba, a capital é João Pessoa, mas é uma cidade que ela é um polo de ensino de tecnologia, a faculdade é muito forte, principalmente computação, design e tudo mais, manda gente pro mundo todo, Facebook, Google e tudo mais. Só que ela não é uma... Ela saiu na Newsweek como a cidade onde mais pessoas são conectadas, onde tem mais doutores por número de habitantes e tudo mais. Mas é meio que... A parada não é tão assim, sabe? Esses números são legais, mas, tipo, é uma empresa que as pessoas vão lá, estudam e vão embora. Uma cidade que acontece isso, então... A gente não tem muitas empresas lá, então não é um polo de tecnologia. Pode ser um polo de ensino de tecnologia, mas não onde as empresas realmente ficam, né? E aí, bem, mas aí com o surgimento do curso da Facisa, é uma faculdade privada, e que montou um curso de desenvolvimento de jogos. Bem, e aí me chamaram para dar aula lá, e depois que eu fui terminando o mestrado, aí eu entrei lá para dar aulas mais nas disciplinas de metodologia de projeto, que era a minha área antes de atuar diretamente com game design, com produção de jogos mesmo. E bem, isso foi em 2010, né, o surgimento do curso. E eu vou mostrar alguns jogos agora, para mostrar mais ou menos como é que a coisa aconteceu. Então assim, a primeira coisa que aconteceu de legal lá foi... Ia ter o SB Games de Salvador. E a gente queria participar de alguma forma, não queria só ir por ir. E aí a gente, o que é que a gente pode fazer? Vamos fazer um jogo? E tinha várias pessoas trabalhando em vários jogos e nenhum ia dar tempo de terminar, assim, o que as pessoas queriam fazer. E a gente tinha uma ideia que a gente vinha amadurecendo há um tempão. E assim, vamos fazer aquele jogo lá e ver o que, é que pode acontecer. E aí a gente fez um jogo chamado Chilo. Eu vou mostrar aqui um vídeo pra quem não conhece. Música.
Então, o Chilo, a gente foi para as SB Games e a gente ganhou o SB Games como melhor jogo no júri popular, né? O pessoal jogou, curtiu muito a ideia e tudo mais. E aconteceu um monte de coisa legal por causa desse jogo, assim. Então a gente foi pro File, que é um evento bem legal na área de jogos, e saiu muita reportagem legal, né? Tipo, sei lá, Marta Suplicy falou que jogos não são cultura, e aí a revista Veja fez uma reportagem 10 jogos para mostrar que game é cultura, e o Chilo era o primeiro lá da lista, junto com outros jogos. E aí vamos para os... Eu queria ressaltar, durante o SB Games, no final, depois da premiação, teve a premiação do Inova Apps. Para quem não está sabendo, Inova Apps é um concurso do governo, do Ministério da Comunicação, que estava sorteando R$100 mil para o desenvolvimento da comunicação, não é nem da cultura. Então, a Nova Apps, ele é um concurso do governo do Brasil, do Ministério da Comunicação, não do Ministério da Cultura, que é muito estranho, que estava sorteando R$100 mil para jogos sérios e R$80 mil para aplicativos. E aí no SB Games teve a premiação, e cara, isso é uma representação, isso é um marco na indústria brasileira de jogos digitais. Aí eu queria aproveitar o gancho, né, porque como a Marta Suplicy estava coordenando o Ministério da Cultura, ainda está, né, ainda não mudou os ministros, mas enfim, eu acho legal ressaltar. Foi a primeira versão do Inova Apps, eu não sei se vai sair outra, mas não, a Marta Suplicy saiu, acho que é. Ah, é? Aê, Didi! Vai lá, Rodrigo. Valeu. Então, com o que a gente... Com o Chilo, né? Tipo, a galera gostou, muita gente pedia pra jogar o jogo de forma louca, assim, tal. Quando o pessoal descobria no Facebook, aí mandava 1 milhão de mensagens e tudo mais. Mas, tipo, a gente ficou com um jogo que era bem legal, que a gente gostava, pelo menos a ideia, né? Mas a gente acabou tendo um grande problema. Por exemplo, o Chilo ainda não foi lançado, né, desde o final de 2011. Né, e como assim não foi lançado o jogo? Porque aí a gente entrou num outro problema, né, que é realmente começar um jogo é muito fácil, terminar é uma parada complicada demais. Assim. Então assim, a gente começou a ver como a gente lá na Paraíba, a gente estava muito imaturo nesse sentido aí. Então, hoje a gente está modificando o jogo completamente. Eu trouxe umas imagens de como o jogo estava antes e como o jogo está agora. Antes o jogo era muito lentinho por causa da engine, por causa de, enfim, uma série de coisas. E agora o jogo ele vai ser um jogo mais divertido, mais gostoso de jogar, assim, é o que a gente está querendo fazer. A gente estava com uma versão lá no SB Games agora e o feedback foi muito bom, a Kelly Santiago jogou e achou bem legal. E com o Chilo a gente tem, assim, tentado entender várias coisas sobre o mercado de games, tanto brasileiro quanto internacional. Então, assim, o primeiro questionamento grande que o jogo traz é, tipo, pô, vale a pena fazer um jogo com a cultura brasileira? Tipo, vale a pena ou não vale a pena? Entendeu? Assim, sério, tipo, o que é que acontece? O jogo vai vender ou não vai vender? Tem público ou não tem público, assim? Então, tem muita gente que questiona. Na época que a gente tava fazendo o jogo, um dos caras que eu mais respeitava, assim, na área de games, que eu conhecia, eu mandei o jogo pra ele fez, pô, que loucura é essa que tá fazendo, pô, não tem nada a ver isso aí, não. Então, assim, chupa. Mas, assim, a gente se questionou muito quanto a isso, assim, né? A gente, tipo, tentou ser bem humilde e pensar, pô, mas será mesmo que a gente tá numa roubada e tal? E aí, o que a gente fez? A gente começou a mostrar o jogo pra um monte de gente, tipo, na Suécia, tá ligado? Eu tenho um amigo que mora lá, teve um evento de games, eu disse, cara, tu pode levar meu jogo? E a galera lá ficou louca, tipo assim, como assim? O que é isso na cabeça desse cara? Como assim o cavalo não tem cabeça? Saca? Então, assim,
é realmente um jogo que, mesmo fora, ele fascina pela estranheza mesmo, assim, pelo mundo diferente e novo que outras pessoas não conhecem, assim. Então a gente acha que o jogo, ele ficando, assim, o Max Venturelli, ele falou uma coisa muito legal num texto que ele escreveu recentemente, que ele começou, pô, a gente faz coisa para entretenimento e tudo mais, a gente estuda game design, sabe que existem várias regras para criar um jogo legal e tudo mais, mas ele fala que o mais importante realmente é, ele diz, pô, é meio brega, mas tipo, é o amor mesmo, assim, você, é o momento que você cria alguma coisa, né, com todo o seu esforço, que aquela outra pessoa vai jogar, e se ela sentir isso realmente que você criou, então você fez um negócio legal. Então assim, eu tipo, liguei o foda-se, vou lançar o jogo quando eu quiser, porque tipo, não devo a ninguém, entendeu? E tipo, a ideia é fazer um jogo bom mesmo, a gente tá testando muita coisa no jogo. O jogo, pra quem não sabe, a ideia do jogo realmente foi com base num exercício que a gente fez na faculdade. Então, tipo, ah, será que o Nordeste pode dar elementos de jogo pra gente criar um jogo? Então, se a gente for fazer um jogo no Nordeste, qual seria a estética? Estilogravura. Qual seria a música? Forró, baião, não sei o que, não sei o que lá. Quais seriam os personagens, Cabroeira? Quais seriam os personagens? Como seriam os inimigos? Então o Nordeste, ele deu tudo isso pra gente. Então foi um exercício de game design que a gente fez, né? Tipo, os personagens. Ah, vai ter um tatu bola. Como é que é a mecânica do tatu bola? Pô, acho que todo mundo já imaginou como é, entendeu? Então assim, eu preciso mostrar. Então, é um jogo que a gente estuda muito ele e a gente quer que ele seja bem legal. A história é contada através de cordel, rimas de cordel, né? Então, é mais ou menos isso aí. E, bem, com o Chilo, o que aconteceu? A gente saiu um monte de matérias lá na nossa cidade, sempre lembrando, ninguém nunca fez jogo lá. Foi a primeira coisa, pô, como assim? Você tá fazendo jogo? Jogo mesmo? Jogo absurdo pra jogar? Claro. Não, é pra... Né? E aí, pô, o que aconteceu? Uma agência de publicidade entrou em contato com a gente e disse, pô, vocês fazem jogos mesmo? Fazem. A gente tem uma empresa aqui que é louca pra fazer jogos. Vocês não querem fazer jogos? Tipo, ganhar uma grana com isso? Legal. Então, assim, o que eu quero passar pra vocês é justamente isso. A gente tava, tipo, 2011, 2012, nunca tinha feito jogos lá, não existiam empresas de jogos, não é como aqui no Rio Grande do Sul ou em outros lugares. E surgiu essa oportunidade de você, pô, ganhar uma grana com o jogo, no caso, Advergame e tudo mais. A gente, vamos fazer? Vamos fazer. Porque é mais ou menos o que eu quero mostrar pra vocês é justamente, tipo, que não existia nada lá e hoje em dia a gente já existe uma cena, tipo, 10 empresas que muitas já estão ganhando grana. E tudo a partir disso, assim, as oportunidades elas foram surgindo e a gente não deixou passar, mesmo que, tipo, não quero fazer Advergames, mas, tipo, vamos fazer porque isso vai fazer com que a cena da gente, as coisas comecem a acontecer. Então a gente fez um contrato lá pra fazer 3 jogos, a gente fez um e não quis mais fazer o resto. porque, enfim. E, bem, eu vou mostrar pra vocês agora um jogo que a gente fez agora na GB Jam, a mesma que... Que foi? Você falou que fez um jogo pra GBGM, então a gente fez um também que a gente acha que ficou bem legal e ele também gerou um monte de feedback legal e é isso aí. Coisa que o Felipe falou que eu, pô, finalmente encontrei alguém que também pensa assim. Foi. Quando ele falou que gosta de colocar, enfim, elementos da realidade nos jogos, assim. E, tipo, eu não consigo fazer um jogo que não tenha alguma coisa baseada em alguma coisa real da minha vida, assim. Então,
Quando a gente foi fazer a BGM, a arte é minha e do Matheus, que está ali, e o programador é o Thiago, que está aqui sentado. Então, é um jogo que tipo, a gente fez lá na JBGM, a gente levou tipo, 2 dias, 3 dias para fazer, e saiu no Keyscreen, saiu um monte de site legal, e a gente teve um monte de feedback ruim, um monte de feedback bom também. porque, tipo, né, é um conflito escroto e, tipo, né, e, enfim, mas foi muito legal, e acabou que também... É uma outra coisa legal que aconteceu, porque acabei descobrindo que existiam mais 2 pessoas fazendo jogos sobre a faixa de Gaza no resto do mundo, o cara da Mole Indústria e outro cara lá. E a gente vai tipo, lançar os jogos num bundle sobre jogos de Gaza. E é óbvio que a gente... O jogo não vai ser assim, o jogo ele tá muito frenético, muito arcade, tá ligado? E tipo, não dá pra contar aquela história que é muito complexa. A gente jogou o Valiant Hearts e tal e ficou mó louco. E, na verdade, o que a gente quer fazer é aquilo agora. Só que com o conflito, né? Um lado do conflito, né? Porque, na verdade, as maiores críticas ao jogo não foi ao jogo especificamente. Foi que eles acharam que a gente tomou um partido, porque a gente tá mostrando uma família lá na faixa de Gaza e muita gente acha que eles têm que se fuder mesmo. Mas, tipo... O código que defende o americano tá certo. Exatamente, entendeu? Então... a gente vai colocar nos jogos alguns elementos que possam mostrar um lado do israelense também e tudo mais. Mas de modo geral é isso, é uma família, é uma história de uma família. Não uma história... Não, Gaza é um plano de fundo do que a gente quer fazer realmente. Não sei se vocês notaram, mas cada personagem ele tem uma habilidade específica. O molequinho entra em lugares pequenos, a mãe ela implora por comida e tal. E o pai é porradeiro. Mas enfim, a ideia é fazer um jogo mais legal que isso aí. Vou passar aqui outro, não lembro o que é agora. Então, com o que aconteceu com o Chilo e os outros jogos que começaram a surgir lá, porque depois que apareceu o Chilo e a gente começou a fazer alguns jogos, outros grupos começaram a se formar lá, e isso é o que foi legal. Como eu falei, a gente lá na Paraíba agora são 10 empresas, a gente tem uma associação, que na verdade é um grupo do Facebook, mas que funciona melhor que se fosse uma associação daquelas, tipo, comunista, sei lá, aquelas paradas loucas. A chama é o GDA, é o Game Developers Association, e já tem um monte de jogo legal. Por exemplo, acho que um dos cases mais legais lá é um jogo chamado Vroom. É um jogo que ensina você a dirigir, porque agora todo mundo vai fazer simulador de direção para tirar carteira. E o Vroom é um dos jogos que está sendo utilizado no Brasil em um monte de autoescola e tal. E é um case lá da Paraíba também. E uma série de outros joguinhos que estão acontecendo. Por causa desse movimento inicial, e eu acho que muito por causa do Chilo, pela questão cultural e tudo mais, o Ministério da Educação, o Ministério da Educação está distribuindo tablet em todas as escolas e tudo mais. E botando internet... nas escolas, mas eles perceberam, né, graças, que não adianta só isso sem conteúdo, né, o computador tá lá, a internet tá lá, mas sem o conteúdo interessante a parada não vai rolar. Então, eles criaram uns editais e eles vão desenvolver 65 jogos nesses próximos 2-3 anos, jogos pequenininhos, minigames, na verdade, sobre vários temas de educação infantil para ir embarcados lá naqueles tablets que eles estão distribuindo. E a primeira empresa que foi selecionada para fazer os 13 primeiros jogos foi a minha empresa, a Capora Digital. Então é uma série, a gente ganhou o SB Games ontem com o melhor Serious Games, com esse jogo aqui que eu vou mostrar para vocês. Ai, cuidado! Foi mal! Oi, eu sou o Chico e esse daqui é o Ocrid. Eu sou a Anabela e essa aqui é a Ilha dos Jurupepas. São 26 letras que você pode usar para escrever o que imaginar. Só quem lê pode contar o que está no jornal, nas revistas, em quadrinhos, no livro ou no mural. Por isso escreva, conte suas aventuras. Por isso escreva, pra dar muitas gargalhadas. Escrever é uma coisa bem bolada e é uma gostosura. Então, assim,
a gente achou esse projeto bem, bem interessante de fazer, foi bem difícil, porque apesar de serem jogos pequenos, mas como eram 13, tipo, é uma loucura para gerenciar tudo isso. Mas foi bem legal, a gente ficou feliz de ter ganho o prêmio ontem, mas mais importante é saber que tipo, o jogo está sendo muito jogado, o pessoal está distribuindo nas escolas e tudo mais. E a ideia deles é que os jogos, essa série é para crianças em alfabetização, ou seja, crianças de 6 anos, 5, 6 anos. E os jogos eles vão aumentando a idade e a complexidade também. A gente vai fazer a segunda temporada também, e aí já vai ser um jogo mais voltado para um moleque de 8 anos, que já joga com joystick e tudo mais. Aí teve que ser só tablet e uma mecânica mais simples. A gente, na verdade, revisitou vários jogos que são, pô, jogo de carta, jogo da forca, e deu uma roupagem nova, um recorte de narrativa com base no Jurubebas, que é uma série de TV, tem episódios... que também foram produzidos por outro estúdio, acho que é um estúdio do Rio, acho, 2AB, alguma coisa desse tipo, não lembro bem. Mas que também foi uma coisa que a gente acha interessante, por quê? Porque aí, bem, eu não sei como é que, qual a visão que vocês têm assim, em relação à empresa de jogos, assim, porque tem muita gente, o que eu vejo na verdade são duas coisas mais claras, assim, tipo Behold Experience lá, os caras indie trabalhando na cultura lá e desenvolvendo o próprio jogo, e aí o jogo bomba e beleza. Ou um caso mais Aquiles, onde os caras têm mais os pés no chão e tal, e vão crescendo pouquinho em pouco com Adver Games e com outros jogos, enfim, e conseguiram aí dar uma guinada agora, eu acho, né? Então lá na empresa da gente, a gente percebeu que a gente não tem como sobreviver só com um jeito ou só com outro jeito, porque... eu não quero ficar só fazendo Adver Game, ou jogo educativo, apesar de eu gostar muito, tipo, eu sou professor, então eu gosto disso, mas eu quero terminar o Chilo, Gaza, esses jogos mais que a gente acha que é mais interessante, assim. Então a gente, lá na empresa, nós somos dois times. Nós temos um time para fazer jogos sob demanda e um time para fazer os jogos mais da empresa, assim. E a galera se reveza lá, porque a gente sabe que tá todo mundo junto, se der tudo certo, beleza, se der tudo errado, fodeu. Mas a ideia é justamente, é assim que funciona lá na minha empresa, assim. Então não sei se é interessante estar falando isso, mas é um modelo que a gente adotou lá para que as coisas possam acontecer, e inclusive outras empresas lá também a gente tenta fazer isso, assim, porque eu acho importante que exista uma coisa real acontecendo, entendeu? E real em termos de grana mesmo. Pelo menos essa é a minha visão. Assim, eu não sou empresário, mas eu não vejo como a coisa acontecer de outra forma, porque se a gente quer fazer jogo e sobreviver disso, então é isso que a gente tem que buscar. O jogo que eu vou mostrar agora é um outro projeto, esse é um projeto da faculdade. Com tudo isso que aconteceu lá, algumas empresas perceberam que podiam utilizar jogos de alguma forma interessante e buscaram a gente lá na faculdade, ou a empresa em determinados momentos, para criar coisas que eles acharam que seriam interessantes. Então, o Ministério Público do Trabalho, que é um órgão que fiscaliza o trabalho das pessoas, é bem legal, assim, da forma como eles trabalham, pelo menos foi o que eu entendi. Eles veem se alguém está fazendo alguma coisa errada nesse sentido e multam a empresa, e essa multa eles fazem o que eles quiserem com esse dinheiro, assim, o que eles quiserem relacionado ao melhorar como as pessoas trabalham. Então, por exemplo, sei lá, eles podem multar uma empresa e mandar eles construírem uma academia para os funcionários dessa empresa. E várias coisas desse tipo. Então eles... E o procurador do trabalho lá da Paraíba, ele gosta muito do entretenimento como uma forma de informar as pessoas. Então ele já fez Chora em Quadrinho com o Marius de Souza, já fez um monte de coisa legal nesse sentido. E aí ele buscou a gente lá na faculdade, e a gente tem um projeto de extensão lá para desenvolver jogos, para falar sobre trabalho escravo e trabalho infantil. E vou mostrar o trailer aqui para vocês de um dos projetos. Thank you.
Esse é um projeto lá da faculdade e feito só por estudantes. Eu ajudo a galera, sou coordenador do projeto, mas fica tudo na mão deles mesmo. E é um tema bem complicado de você fazer um jogo, de você fazer um jogo divertido, né? Então é um outro aspecto que a gente, que é interessante pra gente lá, eles sim, que você seja obrigado a jogar, né? Porque essa coisa de jogo educativo é justamente isso. O cara não pode ser obrigado a jogar jogo nenhum, né? O Jesse Cell, ele fala isso. Então, esse jogo estava também exposto lá no evento, no SB Games, e foi muito legal ver as pessoas jogarem, porque a gente não dizia que era um jogo educativo, colocava eles lá para jogar, e eles, à medida que eles iam jogando, eles iam entendendo a realidade, porque a gente, quando começou a fazer o jogo, a gente teve que entrar em contato com essa realidade. No caso, esse jogo é do trabalho infantil, e é um mundo bizarro, assim. É uma parada que, tipo, quando a gente teve um momento que todo mundo parou assim, disse, caraca, não tem como a gente fazer um jogo disso, porque não tem solução, assim, tipo, como é que a gente vai fazer isso? Então a gente começou a estudar qual era, na verdade, o personagem do jogo, ele não vai conseguir erradicar o trabalho infantil, assim, mas ele vai mostrar formas que nós, a sociedade, que vai conseguir fazer isso, assim, então... Porque é só a sociedade que vai conseguir acabar com esse tipo de situação onde as crianças estão. Então cai novamente naquela coisa da gente fazer um jogo sempre baseado na realidade ou em algum problema real. E que está sendo bem interessante, o jogo está divertido, ele tem muito a melhorar ainda, por isso que a gente lançou o jogo com... dois levels só, o trabalho infantil no lixão e o trabalho infantil na zona rural. E cada mês a gente vai lançando um e melhorando as outras coisas, porque como é um projeto acadêmico, os meninos estão lá trabalhando. E a gente acaba mudando um monte de coisa, assim. A gente faz um jogo que é educativo e é legal, a gente alerta as pessoas sobre esse problema. E os meninos que entraram no projeto, hoje em dia eles são profissionais, assim. Eles fazem qualquer jogo. Eles estavam com a gente agora na Jam. Não sei se quem viu o jogo da gente que a gente tava mostrando, assim, o jogo ficou... muito, assim, um produto bem completo para fazer em dois dias, e são os caras que são alunos lá da faculdade, porque os caras desse projeto, o Matheus tá aí também de novo, então é interessante porque acaba, além de ser um projeto legal, a gente tá formando os caras para serem profissionais melhores, assim. E o que mais? Não sei, não lembro o que é isso. Ah, não, isso aqui são um monte de jogo que a gente fez, eu achei importante trazer, porque a gente também faz um monte de jogo de jam, jogo... outros jogos, então, aí são jogos de jam, jogo um gênio, só que macabro, você mistura pessoas. O jogo que a gente fez pro Sebrae, usando o Kinect, que era outra coisa que a gente queria fazer por lá. Esse também é um jogo da Lundundere, a gente ficou bem colocado lá na arte. Esse é um outro jogo da gente muito, muito legal também, é o Orbitron. Você viaja pelo espaço... pegando uma energia dos planetas. Esse foi o Adver Game que a gente fez, foi a primeira grana que a gente ganhou com jogos, foi esse jogo aí. Esse é um jogo zoeira que a gente fez com os memes, mandou com o SB Games de lá de Brasília. Esse foi o primeiro jogo que a gente fez em Jam, quem participou da Global Game Jam era esse o tema, né? E esse foi um jogo maluco que a gente fez pro Zé do Caixão, ele foi lá na cidade e a gente fez um jogo pra ele. Gente, tipo, por exemplo, a gente que tá fazendo esse jogo da educação, do trabalho infantil agora, a gente tem uma preocupação enorme com todos os detalhes relacionados ao politicamente correto, muito do que a gente aprendeu levando porrada por causa desse jogo aí. O jogo não foi lançado, não existe, tipo, não tem esse trailer na internet, não tem nada, eu teria que conseguir tirar tudo, ainda bem. A gente aprendeu muito com isso e do mesmo jeito que o Felipe falou que gosta de se expressar e contar histórias legais com jogos, a gente também tem que ter essa preocupação da gente não estar, né, agredindo ninguém e tudo mais.
Apesar de que, como você falou, tem muita coisa que é meio que hipocrisia, porque, tipo, tem coisa que é a realidade, assim. Quando é pra colocar uma mulher pelada num filme, por algum motivo pode, no jogo não pode, e violência e tudo mais. Na verdade, a mensagem é, tipo... Eu na verdade, gostaria de que a gente, produtor de conteúdo, a gente chegasse a uma conclusão, realmente, assim, dos jogos, tipo... Até onde a gente pode usar alguma coisa para expressar algum tipo de coisa que você quer mostrar com o jogo, assim. Mesmo que seja uma cena de violência, uma cena de sexo ou qualquer coisa desse tipo, assim. Eu acho que os jogos estão muito distantes da gente chegar a isso aí. Porque todo jogo que sai que tem alguma coisa desse tipo é maior confusão e tal. E as pessoas não entendem que existem momentos onde você precisa usar de algum recurso para você contar a sua história ali, entendeu? E é isso que eu beleza. Terminou. É só porque a gente tem horário aqui, tá, gente? Alguém tem uma pergunta bem... Peraí, o Vex já perguntou. Tinha que ser os Vex. Vai, Vex. É só fazer um comentário que tu falou antes, na época que o Shiro tava começando, que em Recife era o polo mais forte. Uh-huh. E... hoje em dia eu não vejo tanto isso. É, apesar de que naquela época realmente tinha gente, tinha manifesto, tinha todo o pessoal lá no polo digital. Morreu. Eu nunca vejo esse pessoal em SP Games, no Dash, nesses eventos. E eu sou de Recife, né? Pra quem não sabe. Então, eu fico, por um lado, eu fico triste de não ver mais força da indústria lá em Recife aparecendo nos eventos e tal, mas eu fico muito feliz que esteja uma representação do Nordeste de vocês, tem a galera aqui de Salvador que veio. Então, parabéns pra vocês. Valeu, velho. Obrigado. Tá, gente. Muito obrigado, porque a gente tem um horário. O Rodrigo vai ficar aqui pra trocar uma ideia. Cara, queria agradecer muito, principalmente vocês, que aceitaram o convite, né? Você tem que ir embora? Não. tem que confirmar com as meninas, calma, que eu vou falar. Um agradecimento pra todos que vocês vieram. Um agradecimento especial pro Balde, que deu um puta suporte técnico pra gente. E o principal, galera, cara, a gente fez esse evento aqui praticamente hoje. Por causa desse SB Games, quando a gente tava na correria, a gente montou um WhatsApp, meu, preciso de uma TV, um notebook, consegue isso. Não tem nada de, caraca, fazer evento... dá trabalho. Não, é só você acordar e correr atrás. Então, é só você acordar. Tem que acordar. Resumindo, meu dia, né? Você sabe, eu acordei e vim pra cá. E o agradecimento mais especial, gente, pras meninas da OCE, né? Uhul! Que liberaram espaço pra gente. Bastante, porque elas deram espaço de graça.